Era por volta de 5:30 da manhã que o fato aconteceu. O gol seguia no sentido Maringá-Campo Mourão, pela PR-317, quando perdeu o controle. O carro subiu no canteiro central e, na sequência, capotou com o motorista Luciano Fraque, de 21 anos, e o passageiro Fernando Mendonça, de 32. As vítimas conseguiram sair do carro a tempo antes que o outro acidente acontecesse. Acho que ele perdeu o controle na curva do trevo lá e não sei como. Perdeu tombou, o controle, né? O carro fez assim e tombou. Tombou. É. Aí depois o outro. Depois tava... veio um, depois que a gente já tinha descido do carro, veio o outro e bateu atrás, mas mais de leve. Dele. Bateu de leve, mas os veículos não perceberam que vocês tinham acontecido um acidente? Não, na hora não. A gente tentava sinalizar, mas não dava para ficar no meio da pista, né? Segundo ele, está dirigindo tranquilamente, provavelmente deve ser um sono ou um cansaço. E bateu no meio-fio e o carro rodou e capotou. Na sequência desse acidente, as vítimas conseguiram sair também do veículo com alguns ferimentos, né? Pois é, por surpresa nossa, os dois estavam deambulando no local, andando, saíram sozinhos e graças a Deus não foi fatal. Momentos após o capotamento, o motorista dessa Zafira não percebeu o acidente e colidiu no carro no meio da rodovia. O motorista foi socorrido e encaminhado ao Hospital Santa Casa, em Maringá. Os bombeiros fizeram o procedimento de contenção do combustível do veículo para evitar incêndio. Como o próprio nome diz, o acidente, uma alta hora da noite, de madrugada. Então, as pessoas têm que tomar muito cuidado, ainda mais numa via expressa, alta velocidade. Isso foi um dos fatos que ocasionou esse, mais um acidente em Maringá. O tráfego foi controlado pela Polícia Rodoviária Estadual e os bombeiros fizeram a lavagem da pista para limpar os fluidos dos veículos e retirar os destroços. Exatamente. Nós chegamos no local, nos deparamos com uma colisão seguida de capotamento com 3 vítimas, né? Porém, as 3 vítimas, né, em estado leve, né, já foram encaminhados para os hospitais e trouxemos também um caminhão para realizar, né, a segurança no local, fazer a proteção, porque teve vazamento de álcool, né, do tanque de combustível do veículo, e agora a lavagem da pista aí para manter a segurança do local.